como nós estamos falando sobre festa junina, vocês sabiam que na festa junina geralmente está muito frio e por isso eles fazem uma fogueira muito linda, igual a essa aqui. Olha que fogueira bonita! Eles fazem a fogueira bem grande, bem bonita para esquentar quem tá ali na festa, né? Pra gente poder dançar, se divertir em volta da fogueira. É muito legal. E que tal a gente construir uma fogueira com um rolinho de papel higiênico, com materiais reciclados? Vamos lá tentar fazer? Vamos lá! A tia vai colocar o vídeo aqui e vou colocar um vídeo aqui também, o vídeo da tia Aline, da outra turminha do maternal, com a música do Pula Fogueira pra gente dançar e se divertir. Vamos lá, vocês estão preparados? Então vamos lá conhecer um pouquinho sobre a fogueira e construir uma fogueira e dançar essa música maravilhosa do Pula Fogueira, ioiô. Pula fogueira, ia, ia. Vamos lá? Bora lá!